Em um brilho no obscuro, em uma era interestelar, a etimologia ao pouco alcance da vida humana na Terra faz com que a história, até o momento, se torne épica a um poder maior. E como um cigarro que se queima ao cinzeiro, o tempo não para, tornando único a cada segundo de tua vida. E aqui, neste lugar, aos vossos olhos e ouvidos, cada segundo ficará na memória para a eternidade. A vida obscura e podre, e o odor infiltrando aos poros, mostrando o sobrenatural dentro do lado negro neste inferno. Em um contato ao extremo, o corpo vai a um limite de uma química liberada pelo cérebro, chegando ao ponto de não sentir o amanhã. Mas o que este mal não contava é que eu já estive muito mais abaixo do que ele poderia contar. Trago a vocês a Colônia 2/3, o mal sedento ao obscuro. Pessoal, vocês têm noção, cara? Cara, eu tomei um puxão ali, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Ui, cara, olha isso.
Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, ó. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês têm noção do puxão que eu tomei ali, ó. Cara, foi impressionante. Opa, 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 opa. Ai, cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Céu, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha, opa, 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 opa. Cara, olha isso abrindo, pessoal. Dá uma olhada nessa porta abrindo, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, opa, opa. Minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Ai, cara do céu. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Você tem noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Você é louco. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Vou tá acendendo cigarro aqui, pessoal. Opa, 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 opa. O que que é aquilo?
Você é louco. E olha isso, pessoal. Cara, impressionante o que eu passei aqui. Escuta, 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 escuta. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, esse portão balançando, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa. Opa, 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 opa. Cara do céu, o que é aquilo, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês têm noção do que eu vi aqui também, ó? Cara, o meu sentimento tá muito forte aqui no lugar, tá? Eu vou tá dando uma volta por aqui, cara. Aquele negócio subiu pra cá, ó. Cara, foi impressionante esse portão balançando. Cê é louco. Eu vou ver se eu consigo entrar aqui nessa casa aqui, pessoal. Cara, que foi aquilo? Tá muito complicado entrar aqui, né? Tá difícil demais, pessoal. É alto aqui, tá? É o que eu falei pra vocês aí no vídeo anterior aí que vocês viram aí, tá? Esse aqui é a continuação que vocês viram, ok? Eu vou tá vendo com o proprietário que tá entrando ali, ó, certo? Pra tá vindo aqui nesse lugar, certo? É isso aí, pessoal, tá feito, tá? Cê é louco, olha isso, ó, o perigo de tá indo, entrando aí de baixo. É isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.